subindo a serra em direção a Visconde de Mauá, é alto, é longe. Chegamos aqui no, na pousada do Rio. A Bel já está suprindo ali os itens de sobrevivência. Quarto bem bacana, um chalezinho aqui. Tem até uma lareira para pôr fogo aqui no espaço inteiro. Uma varandinha aqui com uma rede. E aí descendo essas escadinhas, sai naquela piscina natural linda ali embaixo. Lugar lindo realmente. Dá até pra escutar a Juliana falando: tô tão feliz! Se ela tivesse aqui. Esse é o Poção. Porque não precisa de explicação, né? Olha que lindo.
Essa pedra enorme, rocha, né? Pedra, a Fabiana fica brava. Essa rocha enorme faz aqui uma barreira, uma barragem